Então, nós vamos aumentar a capacidade portuária. Nós estamos falando de resolver problemas que são históricos aqui da cidade. A gente está falando de fazer, por exemplo, o investimento do túnel do Maciço, que vai dar mais uma alternativa de acesso. Outro investimento, outra obra importante para a cidade, planejada e falada há muito tempo, mas nunca realizada, nunca viabilizada. Então, eu tenho lá meio bi para esse túnel. Como é que eu vou viabilizar o túnel do Maciço? Com a desestatização de Santos. Viaduto da Lemoa, também com a desestatização de Santos. E a tão sonhada travessia seca, a ligação seca Santos-Guarujá. Nós faremos o túnel Santos-Guarujá com a desestatização do Porto de Santos.